É um 700 ao meio, a partir de chaves é um saltinho até aqui. Deixa eu para montar lá aqui, caralho. Vem, Portal! Vem, Portal! Vai! Só sei reerguer por causa disso. Vai saindo! Rouba! Rouba! Vem marcar! Chuta a baliza! Vai! Vai! Isso! Aí! Penalti. Não, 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 não
Yeah.
Mas com frio.